Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje nós vamos jogar 99 Nights na floresta, que no caso que é 99 noites na floresta. É isso mesmo, gente, nós vamos brincar disso aí. Não é disso aí, né? É sobreviver 99 noites. Na última vez que a gente jogou, eu e a Eduardo em todos os dias. Tá. Criar de 5 por causa que eu tô sozinha e tô solitária. Tá, tomara que eu não seja solitária, mas gente. Tá, já estão entrando aqui no meu servidor. Tem um cara de 86 dias. Eu já passei mais do que ele, então eu acho que é melhor ele criar. Cria um grupo aí, menino. Tomara que ela crie um grupo de 5. Menina, eu entrei, gente. Tá todo mundo demorado. Essa tem 11, essa tem 7. Tá, eu vou ajudar todo mundo a sobreviver 99 noites. Tá. Tem 3, né? Tá. Pelo menos não é só eu. Bora lá. Minha bateria quando com 9%. Se vocês quiserem a parte 2, é só clicar aqui nos comentários. Aqui. Tá, vamos começar pegando. Madeira, que no caso tá travado no meu tablet, eu acho, né? Tá. Dia 1, começando. Tá. Só madeira. E o resto eu vou pegar comida também. E eu tô com classe também. Porque eu não ia sobreviver sem classe. Sem classe eu não sei o que seria de mim. Tem muita pessoa aqui. Meu Deus. Tá. Já não sou 100%, meu Deus, que povo rápido. 6 aqui. Já vou construir um mapa pra nos ajudar. Pronto. E eu já vou catando baús pra melhorar meu. Aqui tem muita coisa, né? Não me atrapalhe, menino. Não se mexe. Uma lanterna velha. Não tem nada. Acho que menina tem baú, tá? O que, gente? Pedra. Deixa, gente, eu não vou pegar isso aí, porque gente, estão tudo não sei explicar. Tem madeira aqui, né? Dá pra pegar mais uma coisinha. Tem. Gente, tá. Deixa eu mover no primeiro dia. Aí, esse monstro. Certo, né? Pra recuperar tudo. Gente, é melhor. Eu não sei se eu saio. Ou se eu saio com. Mas eu não.
fome, então é melhor Pera. Pronto, só sobrou 5 ferros e eu vou construir uma cama normal pra pular os dias. E eu vou recuperar um pouco da minha vida e na verdade vou até procurar mais baús e vou também claramente procurar baús que estão ali, que eu vou pegar aquele. Gente, se eu morrer hoje, eu não sei o que seria de mim. O lobo parou de correr atrás de mim. Mas mesmo assim, eu tô muito ferrada. Então é melhor sair de perto e nunca mais. Tá, vamos ver a loja aqui. 20 moedas, só tenho 15. Desculpa. Eu não ligo pra esses lobos babacas que ficam correndo atrás de mim, então. Certo, ele não tá. Oi, que é isso? Que é isso, gente? Que tatu aí? Que merda. Tomara que o lobo não fique voando atrás de mim, mas tá correndo com fome. Ai, desculpa. Pode ser um saco bom mesmo. Tem mais alguém? Só sobrevivendo no 99 noites com a Eduarda. Mas como que a gente morreu, eu não posso fazer nada. A gente morreu pelos lobos que nos atacaram no último vídeo. Tudo mesmo. E eu acho que vai ter parte 2 desse vídeo. Vai ter parte 2 do meu vídeo. Já vai estar literalmente caindo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu não vou poder literalmente gravar tudo, mas se vocês quiserem uma parte 2 sobrevivendo com a Eduarda, daí mandem aqui muito nos comentários, tá? Um super beijo, até o próximo vídeo.